Olá a todos do canal Hot Notícias. Muito bem, gente, vamos trazer aqui informações atualizadíssimas do filho de Luciano Huck e Angélica, né? Que ontem acabou aí tendo um problema sério por conta de praticar o wakeboard e acabou sendo levado ao hospital, tendo que passar por um procedimento. E nesse vídeo agora trazemos informações novas aí sobre o estado de saúde de Benício, com idade de apenas 11 anos. Antes de mais nada, pessoal, peço para vocês deixarem o like, também se inscrevam no canal. Sempre separamos aqui as notícias mais quentes da internet, as mais hot notícias. Muito bem, vamos relembrar aqui o que foi que Luciano Huck disse ontem no Fantástico, né? Colocamos esse vídeo aqui na parte da manhã, vamos só atualizar vocês dessa informação. Ainda não tem previsão de alta médica, também acho que não tem que ser pressa nisso. Você tem que fazer com calma, um passinho de cada vez. Por mais difícil que seja para os pais e para ele estar passando por isso, a gente tem que aprender nessas situações difíceis, disse Luciano Huck aí em entrevista ao Fantástico ontem. E nesta segunda-feira, hoje, né, dia 24, temos uma boa notícia para dar, né? Ele foi levado para o quarto e desta forma saindo da unidade de terapia intensiva. Essas informações foram dadas por um boletim médico assinado pela equipe médica do hospital Copa Star, onde ele está internado. Esse hospital fica em Copacabana, na zona sul do Rio de Janeiro. E ainda, segundo a unidade de saúde, Benício mantém um quadro clínico e estável. Foi feita também uma ressonância magnética, na qual demonstrou uma evolução satisfatória, outra boa notícia. Vale lembrar também que tanto Luciano Huck como Angélica passaram o domingo no hospital com o filho ontem, né? Luciano também agradeceu muito, mas muito mesmo, as mensagens de solidariedade que a família recebeu, né? Tanto ele quanto a Angélica, a família toda, enfim. Nessa hora aqui, toda a mensagem, aliás, deixa aqui também um comentário de positividade para o filho do Luciano Huck, para que se recupere o mais rápido possível. Aqui também é válido a sua mensagem, que esse pensamento positivo de todo mundo vai fazer com que o filho do Luciano Huck esteja 100% o mais rápido possível. Bom, então trouxemos aqui boas notícias e vocês gostaram? Comenta aqui.